Então, eu gostaria de falar mais coisa aqui de análise multivariada, mas eu fiz um mix aí de como que eu abordo um conjunto de dados, um pouquinho de planejamento, análise multivariada, algumas análises mais importantes. Né? As outras, se eu falar tudo agora, não tem graça, ninguém vai querer fazer o curso. Né? Também o meu objetivo aqui não foi ensinar, vocês não vão sair daqui sabendo fazer análise multivariada de jeito nenhum, mas foi despertar o interesse, a importância, onde é que a gente usa ou não usa. Certo? Então, qualquer dúvida, vocês podem perguntar. Eu tenho um apontador aqui, mas apontador... Eu gosto de quadro e giz, a gente fala, tem que fazer transparência aqui, claro, porque é rápido, mas eu gosto mesmo quadro e giz. Então, o que, que é comum? Eu tenho um conjunto de dados e a primeira pergunta que a gente se faz é o que fazer com esses dados? A gente esquece, já vai direto, uma vez indo ao laboratório recolhendo os dados, a gente pega, vai direto para um programa, vai tentar analisar. Mas a gente esquece de fazer a coisa mais básica e elementar, que é validar esse conjunto de dados, certo? Então, o que fazer? Primeira coisa, saber se estão bons. Como? Um negocinho muito fácil, duas coisas fáceis. Coeficiente de variação e outlier, saber se eu tenho um outlier no meu conjunto de pontos. O que é coeficiente de variação? Então, média dividido por desvio padrão. Eu friso aqui sempre uma coisa, porque desvio padrão tem hífen e o plural de desvio padrão é desvios padrão. Não é aula de português, mas a gente tem que saber escrever, certo? Vocês vão ver aos montes escrevendo desvios padrões. Não, está errado. Desvios padrão, tipo padrão. Então, média e desvio padrão são duas coisas básicas que a gente tem que calcular para o nosso conjunto de dados. E esse coeficiente de variação é o que vai dizer se os nossos dados estão bons. Não adianta eu pegar uma análise toda sofisticada se isso aqui não estiver bom, tá certo? Então eu mato qualquer análise, perda de tempo fazendo análise, se isso aqui não estiver bom. Ih, saiu péssimo. No negócio sai tão bonitinho, mas ali sai. Bom, mas eu vou dizer. Então o que que esse... Isso é um índice que é um critério de qualidade dos nossos dados. CV, coeficiente de variação, abaixo de 10%, a gente diz que os dados estão ótimos, a gente considera uma baixa dispersão dos nossos dados, porque vocês sabem que existem as medidas de tendência central, que é a média, no caso a média aritmética, que a gente usa, pode usar a mediana também, mas a média aritmética, e a medida de dispersão mais utilizada é o desvio padrão, né? Então, se eu pego esse coeficiente de variação e acho um número menor do que 10%, está ótimo, meus dados estão muito bons. Entre 0,1, limite aberto, né? E 0,2, os dados estão bons, média dispersão, certo? Entre 0,2 e 0,3, os dados estão ruins, está com alta dispersão. Maior que 0,3, pode esquecer esse conjunto de dados. Esses dados estão péssimos. Só que, dependendo do que, com que se trabalha, por exemplo, ela falou, eu trabalho com materiais compósitos. Isso, o que que acontece? É uma natureza intrínseca do material compósito, eu tenho uma alta dispersão. Por quê? Na hora que eu vou colocar a minha fibra com a resina, então aquilo ali, cada vez que eu formar a fibra, eu vou arrumar diferente. Então vai dar uma alta dispersão, não tem jeito. Né? Vocês trabalham... porque aqui está o Instituto de Química, não é só a parte de alimentos. Com dados ambientais, pessoal de alimentos, sensorial, etc. Então, existe uma variabilidade intrínseca que eu não tenho como reduzir. Não é questão de eu estar fazendo o experimento errado, não é questão de eu estar usando um instrumento descalibrado, não é isso. É porque existe realmente uma aleatoriedade, uma dispersão intrínseca. Então, o que que a gente pode fazer para diminuir essa dispersão? Não tem jeito, aumentar o tamanho da amostra. Que é outra coisa complicada esse tal do tamanho de amostra. Sempre chega lá me perguntando qual o tamanho da amostra, aí eu digo assim, olha, você, para esses dados que você está me dando, é mais de 300 amostras que você tem que tirar. Vai dizer, mas poxa, é muita coisa. Então, é isso mesmo, né? Então, complica essa questão de tamanho de amostra, mas para reduzir a dispersão de um processo desse tipo, não tem jeito, é aumentar o tamanho da amostra. Bom, então, se você está entre 0,2 e 0,3, para poder chegar na faixa dos dados de média dispersão, tem que diminuir, quer dizer, aumentar o tamanho da amostra para diminuir a dispersão.
Então aqui a gente tem um conjunto de dados. Esse é um conjunto de dados, foi da Silimed, que eu dei um curso. Silimed, vocês sabem, né? Fabricante de próteses, as mais variadas próteses. É inacreditável. É muito interessante lá, porque é tudo manual, né? Então, você tem variabilidade, não tem jeito. Então ali é força de ruptura da prótese mamária, que eles fizeram um exemplo. Então eu tenho esse conjunto de dados, aí são todos réplicas. Tem três variáveis, mas eu só vou fazer para uma. Então o coeficiente de variação deu, tá aí, virei a média, desvio padrão, deu 16%, média dispersão. Então você pode ir em frente com um conjunto desses? Pode. Você acha que pode melhorar pegando mais amostras? Passa. Acho que posso. Então diminui. Se você não tem como, porque na ideia de diminuir o número de experimentos, eu não vou aumentar, fazer mais experimentos. Eu me conformo com isso aí. Bom, outliers. Existem várias técnicas de detecção de outliers. Outliers, é claro que é um ponto fora, mas as pessoas já se acostumaram a falar outliers sem tradução, né? Mas todo mundo sabe o que é. A maneira clássica de detectar um outlier, ou um ponto fora do seu conjunto de dados, é você pegar a cada ponto do seu conjunto de dados, subtrair da média, pegar o valor absoluto e dividir pelo desvio padrão da amostra. Isso aí, você é que diz o critério. O normal é considerar 2. Esse número, essa maneira, esse número aqui que você calculou, deve ser um número menor ou igual a 2 para que você não considere um outlier. Qualquer número maior do que 2, pegando o módulo, se tirar o módulo, seria maior do que mais ou menos 2. Você considera outlier. Esse é o critério mais simples de ser utilizado. E o que é mais utilizado? Você tem a distância de Mahalanobis, que eu não coloquei como fazer isso, porque eu já disse, isso não é uma aula, é apenas uma exposição do que existe, do que você tem que prestar atenção. Distância de Cook, teste de Groups, teste de Dixon, Box Plot, que é um gráfico muito, muito bom. Eu gosto muito desse tipo de gráfico, porque o que você tem aqui? Você tem a média. Esse aqui, que é o box, você considera, aqui está dizendo já, ó, essa é a média menos um desvio padrão, essa é esse limite é a média mais um desvio padrão, e o whisker, esses prolongamentos aqui, essas linhas, esse aqui está dizendo, ó, é a média mais dois desvios padrão, desculpa, menos, e aqui é a média mais dois desvios padrão. E esse pontinho solto aqui está dizendo é o outlier. Então você vem, identifica rapidamente o outlier, que você também define o que você considera outlier, né? Então, todos esses testes têm nesses pacotes estatísticos que você rapidamente identifica. Agora vem a pergunta, identifiquei o outlier, e o que eu faço com isso? Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é confirmar se realmente são outliers. Como fazer isso? Eu tenho que repetir os experimentos que levaram àqueles outliers. Se realmente o número se confirmar, então não é outlier. Eu não devo retirar esse ponto do meu conjunto de dados e tenho que tentar entendê-lo. Muitos fenômenos foram explicados dessa forma. Achou-se que seria um outlier, mas outlier é nada, pô. Aquele ponto tem que estar lá, a curva tem que passar por lá, tá certo? Então eu preciso realmente me certificar que é um outlier. Uma vez identificado, corro para o experimento novamente e vejo se vou reproduzir aquele número. Não reproduzir, então é um outlier, aí eu tiro do meu conjunto de dados, certo? Mas eu tenho que ter essa confiança de que é outlier e de que eu posso tirar. Entendido? Alguma pergunta? Bem, dados estão bons, então estou pronto para começar, né, a análise estatística. Então eu tenho que antes fazer todo esse estudo de validar os meus dados experimentais. Certo? Já agora estou confiante, plenamente confiante, eu vou partir para análise. Então eu quero saber o que se quer fazer. Então eu quero dizer o seguinte, eu quero, meu objetivo é reduzir o número de experimentos. Se for isso, claro que eu vou para planejamento de experimentos, porque esse é o objetivo do planejamento, você poder tirar
conclusões a respeito de que fatores são estatisticamente significativos, reduzindo o número de experimentos. Eu, no planejamento, levo, como eu digo ali de bônus, né, de lambuja, eu levo um modelo matemático, mas é um modelo matemático super, hiper simples. Então, uma vez eu dei um curso na Petrobras e o menino chegou à conclusão que ele estava no curso errado. Ele estava no curso de planejamento, mas o que ele queria era de regressão. Por quê? Ele queria, ele já tinha os dados experimentais, ele não queria planejar nada, já tinha um conjunto de dados experimentais, ele queria ter um modelo matemático para descrever aquele conjunto de dados experimentais. Então, isso é um estudo de regressão, linear, não linear, o que for, não é planejamento. Planejamento não tem modelo matemático, tem modelo matemático, mas é um bônus, é um a mais. E o planejamento, o modelo do planejamento é aquele bem simplesinho, aquele, o mais sofisticado é uma parábola, certo? Então, não pense, ah, eu fiz o planejamento e o modelo matemático deu que estava ruim. O que, que é ruim? Depois a gente pode até discutir. Mas assim, deu que estava ruim. E aí eu invalidei meu planejamento? De jeito nenhum. Só que aquele modelo matemático não serve para o que você quer. Qual que serviria? Alguma coisa mais complicada. Mas o objetivo do planejamento foi reduzir o número de variáveis independentes ou de fatores. E esse objetivo eu posso atingir ou não se realmente alguma das variáveis for não estatisticamente significativa. Então eu reduzi, ou pelo menos eu soube dizer com certeza que todos aqueles fatores que eu propus são estatisticamente significativos. Então eu falo tipos de planejamento só porque eu não sei se todo mundo fez, não, né? Que, assim, os cinco tipos mais importantes: fatorial, fatorial fracionário, saturado, composto central e mistura, né? Então, fatorial é aquele planejamento mais simples quando a gente quer determinar a interação entre os fatores. Qualquer coisa diferente disso, no fatorial, quer dizer, o fatorial é o único que vai permitir essa determinação da interação. E isso é importante, importantíssimo. Tem gente que tem mania de alterar o fator, mantendo todo o resto constante. E aí vai, nem pensar. Tem que alterar tudo ao mesmo tempo, seguindo uma lógica que é o planejamento. Fatorial, dois níveis, três níveis. K é o número de fatores. Então, qual é o planejamento que eu digo para todo mundo fazer, embora alguns não façam? Eu que eu disse lá na turma, ainda me chamam para ser da banca. Aí é dose, porque aí eu vou ver que não fez aquilo que eu disse, aí perdeu tempo. Por que perdeu tempo? Porque esse planejamento, então, se vocês vão trabalhar com parte de bancada, né, na obtenção de dados experimentais, façam sempre, primeiro planejamento, esse fatorial, dois níveis com pontos centrais. Por que isso? Porque eu consigo identificar o erro experimental, eu não preciso fazer réplica em todos os pontos do planejamento, eu consigo verificar a significância estatística da curvatura do plano, ou seja, eu posso identificar se ali aquela minha variável de resposta vai passar por o máximo ou por o mínimo, tá certo? E isso às vezes é importante. Vocês fazem reações aqui, então a reação vai passar, o rendimento vai ser o máximo. A significância estatística dos fatores. Tudo isso eu consigo identificar rapidamente com dois níveis com ponto central. Ah, mas com três níveis eu também consigo. Consegue, mas você vai fazer mais experimentos do que com isso. Então, com dois níveis e pontos centrais, vocês identificam a região em que a curvatura do plano é estatisticamente significativa. Identificou essa região? Ótimo. Aí você vai para um planejamento mais sofisticado, sem perder esses experimentos que você já fez com dois níveis com pontos centrais, certo? Fatorial fracionário, quando se tem muitos fatores. Então, 2 elevado a 10, vocês precisariam 1024 experimentos, fora as réplicas que teriam que fazer. Então, é algo completamente absurdo, insano. Então, você passa pela cabeça dizer o quê? Então, eu vou fazer um fatorial fracionário. Como eu já disse, que diabo é isso? Não é aqui a intenção dessa palestra explicar cada coisa, mas eu estou querendo mostrar para vocês as possibilidades que existem e como vocês podem resolver, né? Então, por que planejamento eu devo pensar? Ah, tenho muitas variáveis, eu vou fazer muitos experimentos, existem alternativas.
Uma delas é essa aí, fatorial fracionário. Vou perder precisão? Vai perder, mas não tem outra forma, porque senão você tem que fazer 1024 experimentos vezes 2, que é o número de réplicas. Saturado, tanto em química como em alimentos, às vezes a gente tem uma quantidade enorme de fatores, né? Então, no pacote, né, no caso que eu uso, que é o estatística, existe um limite que ele só faz o fracionário até 11 fatores. Então, eu diria o seguinte, quando que eu vou usar saturado? Quando eu tiver mais de 11 fatores, que eu não consigo fazer de outra forma. E qual é a desvantagem desse saturado? Ele não permite qualquer estudo de interação entre os fatores, certo? Isso é ruim? É ruim. Porque uma variável pode se comportar, influenciar a variável de resposta de um jeito diferente em níveis diferentes das outras variáveis, certo? Então, saturado é ruim, fracionário é ruim e a gente só usa em último caso. Composto central, esse é o planejamento que é bastante utilizado porque o objetivo é determinar os níveis dos fatores que levam ao máximo e ao mínimo da variável de resposta. Sempre aqui a gente quer dizer máximo e mínimo, matematicamente falando, é quando eu tenho o quê? Um morrinho para cima e tenho um vale, certo? Matematicamente é aquele ponto que zera a derivada, tá? A derivada da variável de resposta em relação àquele fator é nula no ponto de máximo e é nula no ponto de mínimo, tá? Então isso é que eu chamo de máximo e mínimo, não é o maior valor. É claro que o máximo é o maior valor, mas o maior valor não é o máximo, tá certo? O maior valor dentro daquela faixa de experimentos é o maior valor possível, mas eu não quer dizer que eu cheguei ao meu máximo. Se eu extrapolar a minha faixa, eu posso chegar, certo? Então, quando eu penso em determinar qual nível, qual o valor de velocidade, qual o valor de temperatura, qual o valor de tempo para minha reação atingir o máximo, então eu penso em fazer um planejamento desse tipo aí, composto central. Parto direto para ele, bom, se eu tiver certeza absoluta que dentro dessa faixa de tempo, temperatura e velocidade eu vou atingir o meu máximo, tá ali, parto direto para ele. Se eu não tiver certeza, faço o quê? Composto central. Fatorial dois níveis com ponto central, certo? Bom, só para mostrar aí uma curva que a gente obtém, né, usando esse composto central. Eu acho bonito isso aí, parece aquela asa delta lá da... Outro tipo de planejamento, mistura. Quando eu vou fazer um produto novo, eu vou formular um medicamento, eu vou formular um alimento, eu vou formular uma composição nova para o meu experimento, então eu penso em fazer um planejamento de mistura, que significa o quê? Eu vou misturar um percentuais diferentes, eu tenho o meu todo e vou colocar uma pitadinha dali, outra de lá. A Ajinomoto, que eu dei um curso lá uma vez, essa empresa funciona assim, compra pozinho de tudo quanto é canto. A única coisa que eles produzem é o glutamato lá, mas o resto tudo é pozinho comprado. Pozinho de louro, pozinho de cebola, pozinho de... desses temperos todos aí, mistura. Então eles usam muito planejamento de misturas, porque eles misturam e depois eles vão pegar as variáveis de resposta, que seriam toda a parte sensorial, a parte de na hora que você coloca um certo teor de água, você mistura, vê se fica a consistência boa, entendeu? Então planejamento de mistura é muito importante para eles e na indústria farmacêutica também. Bom, se a minha pergunta for: eu quero reduzir o número de variáveis, eu vou pensar em termos de análise multivariada, porque eu tenho muitas variáveis e eu não quero planejar o experimento. Meu objetivo é, eu sei quais são todas as variáveis, sei que elas são importantes, já fiz até antes, se eu quiser, um planejamento, mas eu já sei que elas são importantes e eu quero fazer um estudo de redução de variáveis. Então, a minha pergunta muda agora. Eu tenho uma relação de dependência entre essas variáveis ou eu tenho uma relação de interdependência? Ou seja, eu sei caracterizar exatamente qual é a minha variável dependente, quais são, ou qual é, no caso, minha variável independente, quais são as variáveis independentes e qual ou quais são as minhas variáveis dependentes. Se eu souber caracterizar muito bem isso,
Então eu tenho a primeira parte ali, eu tenho uma dependência entre as variáveis. Às vezes a gente não tem relação de interdependência. Eu não sei quem é variável de resposta ou dependente, não sei quem é variável independente. Então, aqueles cromatogramas que vocês têm aí, aquilo ali não tem nenhuma dependência. São variáveis que elas são todas as variáveis que eu tenho. Não existe essa de dizer que é dependente ou independente. Tá certo? Então, quando eu vou tirar uma relação matemática entre uma variável e outras variáveis, então eu sei qual é a relação. Eu estou buscando uma relação de dependência. Essa variável depende das outras. Dependendo do valor das variáveis independentes, eu vou ter um valor diferente para a variável de resposta. Então, isso está bastante caracterizado. Então, aqui tem um... Eu não sei se vocês estão enxergando direito, porque como eu não enxergo, mas dá para ver? Isso aqui é uma tabela interessante, que vocês têm que ver cada caso que vocês forem trabalhar. O que está dizendo aqui? Aqui eu tenho variável dependente. Deixa eu tentar usar esse vermelhinho aqui. Olha só, vocês enxergam esse negócio, esse pontinho? Enxerga? Mas assim, eu quando estou de lente, meu olho fica igual de todo mundo. Mas mesmo assim, eu acho tão pequenininho. Bom, então tá aqui, ó. Variável dependente, uma variável ou mais de uma. Variáveis independentes, uma variável ou mais de uma, certo? Então vocês têm que se perguntar isso. Agora, a outra pergunta é, ela é métrica ou não métrica? Então, eu posso ter a variável dependente métrica e não métrica e a variável independente métrica e não métrica. Vocês sabem a diferença de uma e de outra, né? A variável que a gente chama métrica é a variável que é quantitativa. Ela pode ser discreta ou contínua. Então, vamos lá. Variável quantitativa, obviamente o nome já está dizendo, aquela que eu conto alguma coisa, né? Então, ela ser contínua ou discreta, depende. Eu posso contar 1, 2, 3, 4, 5 pessoas, 1, 2, 3, 4, 5 pessoas, etc. Certo? Eu não posso ter 1,5 pessoa. Então, isso é uma variável discreta, quantitativa mais discreta. Uma variável quantitativa contínua, todas as variáveis que a gente trabalha aqui. Diâmetro, temperatura, tempo, volume, velocidade, etc. A variável, isso eu chamo variável métrica. A variável não métrica, que é a variável qualitativa, é aquela que eu digo assim, a renda é alta, média ou baixa. Média ou baixa, tá certo? Então, eu posso colocar uma escala também, um ordinal, para indicar isso. Primeiro, segundo, terceiro lugar, etc. Tá certo? Então, vocês têm que se perguntar qual é a variável de vocês. Então, primeiro, eu tenho uma variável ou mais de uma, tanto dependente como independente. Então, isso é uma matriz que eu vou fechando para saber qual é a técnica que eu vou trabalhar. Então, a variável dependente é métrica ou não métrica? A variável independente é métrica e não métrica. Então, vamos fechar uma aqui para a gente analisar. Por exemplo, variável dependente eu tenho uma e a variável é métrica. Então, aquele estudo de ANOVA que a gente faz muito, né? Então, ANOVA está aqui. A variável independente, eu tenho mais de uma, ela é não métrica, o que a gente chama da variável categórica, e eu vou utilizar a abordagem de ANOVA, porque eu tenho uma variável dependente e ela tem que ser métrica. Eu vou usar MANOVA se eu tiver mais de uma variável dependente. Tá certo? Então, para cada caso que vocês tenham, vocês vêm aqui e faz o cruzamento para ver. Às vezes eu tenho mais de uma possibilidade de usar. Então, aqui, regressão, né, que é o modelo matemático que a gente usa. Eu tenho uma variável dependente, ela é métrica, e eu tenho variável independente, uma, ou posso ter mais. Uma é a regressão que a gente chama linear simples. Quando eu tenho mais de uma variável independente, é a regressão linear múltipla. Então, tem gente que quer fazer, utilizar uma equação matemática, para usando a variável, uma das variáveis independentes, como sendo não métrica. O próprio planejamento, você pode utilizar a não métrica, mas o modelo matemático que ele dá, porque ele vai dar sempre. Mas a gente tem que entender que aquele modelo matemático não está servindo nada para a gente. Por quê? Porque a minha variável foi uma variável não métrica. E para a regressão múltipla, eu tenho que usar a variável independente e métrica. Bom, e se fosse não métrica, eu não posso utilizar? Posso, tá aqui. Eu posso utilizar
A nova sai o modelo matemático, sim. Eu posso utilizar, se eu tiver mais de uma, se a variável dependente for não métrica, eu tenho esses outros tipos aqui. Eu tenho a correlação canônica, que equivale à regressão múltipla. Aqui só tenho uma variável dependente. Aqui eu tenho mais de uma variável dependente. Então, em vez de ter uma equação matemática, eu tenho um conjunto de equações matemáticas para resolver, de equações algébricas para resolver. Uma equação para cada variável de resposta. Bom, e aqui eu vou mostrar depois uma outra tabela que a gente vai discutir um pouquinho de cada um desses aqui, né? O teste T, é outro teste bastante utilizado, né, no nosso meio. Notem que a variável dependente é métrica, e eu tenho apenas uma variável independente não métrica, certo? Aí eu uso o teste T. Então esses três daqui eu acredito que sejam os mais usados aqui por nós, né? Regressão linear simples, teste T e a nova. Certo? Alguma dúvida aqui? Bem, agora ali eu tinha uma relação de dependência, agora é quando eu não tenho relação de dependência entre as variáveis. Então, eu também posso ter, não existe mais o que é dependente e independente, existe apenas se eu tenho duas variáveis ou mais de duas variáveis. Tipo de dados, se são métricos ou não métricos, tá? Então, aqui não nem tem cluster, isso é do livro, tá em inglês, desculpa aí, agora que eu tô percebendo, mas foi do livro. Então, aqui eu tenho correlação simples com duas variáveis e mais de duas, que é o nosso caso sempre. A gente pode trabalhar com componentes principais, aqui está faltando cluster, e análise de fatores, ou fatoriais. Então ali, se os dados forem não métricos, eu tenho alternativa também, tenho os métodos correspondentes, certo? Então, a gente vai falar um pouquinho sobre esses daí. Então, que tem essa tabela daquela forma, tem dessa outra forma aqui, que eu acho que é bastante claro. Isso é bom depois, ele fica na página, né? A apresentação. Aí vocês podem ver, porque é uma tabelinha que vocês podem usar toda hora que vocês tiverem. Ah, pô, minha variável não métrica, métrica, é mais de uma, mais de duas. Aí vocês vêm aqui, vocês têm um resumo do que... Então, por exemplo, uma variável dependente e mais que uma variável independente. Então, eu tenho aqui regressão linear simples ou múltipla. Então, qual é o nosso... Regressão é o processo estatístico para analisar relações associativas independente métrica e uma ou mais variáveis independentes que também devem ser métricas. Né? Aqui tem uma equação, um plano aí. Determina se as variáveis independentes explicam uma variação significativa da variável dependente, se existir essa relação. Então, ou seja, você propõe uma equação que envolve todas as variáveis independentes e você vai fazer todos os critérios de adequação do modelo. Né? Dentro desses critérios, vocês sempre usam o famoso que R2. O que é R2 mesmo? Coeficiente de determinação, certo? Então, coeficiente de determinação e não de correlação. Coeficiente de determinação, a gente acha um 0,90 e alguma coisa, acha que o modelo está lindo, maravilhoso. Mas a gente, R2 é um critério. Se o R2 for 0,90 e alguma coisa, tá, meu modelo está tendendo a ser bom. Eu tenho que fazer outros testes, certo? Os outros testes são verificar o desvio padrão dos parâmetros. Vocês usam geralmente o Excel. Aí o Excel dá o valor da reta, mas esquece de dar o desvio padrão dos parâmetros, e isso é fundamental, porque se o parâmetro for 10 e o desvio padrão for 9, esse parâmetro pode ser 0, tá certo? Então, porque é 10 mais ou menos 9, então existe uma possibilidade, se for 10 mais ou menos 10, é perfeitamente 0. E aí, isso é um dado importante para eu saber, desvio padrão dos parâmetros, desvio padrão do modelo, saber se os resíduos seguem a distribuição normal, se os resíduos têm variância constante, tá certo? Então, isso tudo eu tenho que olhar para verificar se o modelo realmente é adequado. Não é só o R2, certo? Então,
O modelo matemático, o objetivo é descrever 100% da variância dos dados experimentais. Só que 100% é um negócio que seria esse R2, é um negócio que é muito complicado. Na verdade, 100%, para ele descrever 100%, não é bom. Por quê? Porque significa que eu estou com a reta, se eu tiver o meu conjunto de dados, eu vou representar aqui só X e Y. Se todos os meus pontos estiverem em cima dessa reta, o meu R2 vai dar 1, o que significa que o meu modelo está explicando 100% dos pontos, e isso não tem perigo de ser diferente daqui. E isso não é mais um ajuste, é uma interpolação de dados, porque o R2, no fundo, é uma soma quadrática da regressão pela soma quadrática total. Então, como a soma quadrática total é igual à soma quadrática da regressão, a soma quadrática do erro ou resíduo, isso aqui, para ser 1, isso tem que ser 0. E para isso ser 0, como isso aqui é o somatório... Peraí, viu? Porque agora está filmando aí, eu tenho que fazer bonitinho. Como isso aqui é o somatório do ponto experimental menos o ponto do modelo, como isso está ao quadrado, porque tem que ser, porque se não for ao quadrado, eu tenho que pegar o módulo, dá no mesmo. E aí, a única forma dessa parcela ser zero é se todos os pontos estiverem aqui, concordam? Senão não tem jeito. E aí não é mais uma regressão, e sim uma interpolação. Então, R2 igual a 1, podem ter certeza que não está bom o negócio. Bom, determina quanto da variação na variável dependente pode ser explicada pelas variáveis independentes. Então, quanto maior o R2, mais esse modelo está tendendo a ser bom, a descrever realmente essa variância do conjunto de dados. Determina a estrutura ou a forma da relação, né, que é a equação matemática relacionando as variáveis independentes à variável dependente. Então, análise variância ANOVA. Olha só, às vezes, sempre que vocês usarem ANOVA, vocês estão acertando, desde que, obviamente, saibam que as variáveis independentes são não métricas e a dependente seja métrica. Mas o que eu quero dizer é, se é para uma variável ou para mais de independente, né? Ou para mais de uma, podem, usando a nova, vocês estão sempre cobertos. Usar T é que não. T é só para uma variável dependente. Independente, desculpa. E a nova para uma ou mais. Então, usem sempre a nova. É igual a história do onde e do aonde, né? As pessoas usam de forma errada. Lá vou eu com o português de novo, né? Onde, se vocês usarem, vocês vão estar sempre acertando. Aonde é só para verbo que indica movimento. Então, na dúvida, usa sempre onde. Então, na dúvida, usa sempre a nova, tá? Então, a nova, o que que é isso? A nova, olha lá. Então, variável dependente métrica, sempre. Uma variável independente, não métrica, né? Então, a gente usa o teste T, binária, porque pode ser do tipo 1 e 0. Uma ou mais variáveis independentes, variável categórica, eu vou fazer a fatoração de todos os níveis, eu uso análise variância. Um fator, a nova de um fator, mais de um fator, a nova de N fatores. Dois fatores é, um fator a gente chama one way a nova, ou two way a nova, ou então a nova de uma forma geral. Análise discriminante. Isso aqui é interessante. Se dois grupos, compradores e não compradores em potencial, são significativamente diferentes com relação às variáveis independentes, por exemplo, aqui, renda, educação, idade, estilo de vida, então as variáveis independentes podem ser usadas para desenvolver um modelo, tá aí preditivo, mas eu gosto mais um modelo de previsão, porque, lá vou eu com português, é porque eu traduzo o livro, entendeu? Eu me preocupo muito com isso. Então, predizer é algo bola de cristal. Prever é algo que o verbo diz que a gente vai antever. Então, aí seria um modelo de previsão, é melhor. Mas nem todo mundo fala preditivo. Ou uma regra para classificar os consumidores em um dos dois grupos. Então, banco, por exemplo, usa bastante isso. Compra, não compra.
ou aqui a gente tem para quem trabalha com micro-organismos, está infectado ou não está infectado, né? É uma distribuição que a gente chama binomial, né? Que é ou é ou não é. Esse tipo de análise é chamada análise discriminante de dois grupos. É um caso especial da regressão múltipla. Então, a gente vai ver depois em maiores detalhes isso aí. Peraí, viu? Porque eu esqueço de apertar esse negocinho. Análise discriminante discreta. Aqui a diferença é que a variável dependente, ela não é métrica, ela é não métrica, certo? Então, não métrica, o que eu quero dizer? Eu tenho renda alta, média, baixa, certo? Educação, ensino fundamental, médio, ensino superior para graduação, e assim vai, né? Então, eu tenho regras de classificação para poder classificar os indivíduos em um grupo ou em outro grupo. Essa análise de regressão é também para quem tem uma distribuição binomial, como eu falei aqui, pertence a esse grupo ou não pertence? A minha placa de Petri está contaminada ou não está contaminada? Existe uma probabilidade de que esteja contaminada e de que não esteja contaminada. Que esteja ou não esteja. Então, aqui tem um... A regressão logística é usada quando as variáveis independentes são quantitativas e qualitativas. Então, isso, quando eu misturo esses dois tipos de variáveis, a distribuição não é normal. Então, a análise discriminante normal, ela é aplicada para uma distribuição normal, que é outra coisa bastante importante. A estatística que a gente trabalha é a estatística que a gente chama paramétrica, aquela que obedece à distribuição normal. Os testes T, F, etc., são testes voltados para a distribuição normal. E se a T e F não valem mais, todas as conclusões não são mais válidas. E aí, o que, que eu faço? Você tem duas opções. Ou você vai para os testes não paramétricos, que são testes que não são robustos. Teste do sinal, teste de Kruskal. Mas tenho que apelar para esses testes. Você pode, não necessariamente, você pode fazer uma modificação na sua variável dependente. Que modificação? Pega o inverso da variável, pega o logaritmo, a raiz, e aí você pode transformar aquela variável que não era normal em uma normal. Só que tem um inconveniente, você não quer trabalhar com um sobre a sua variável de resposta, você quer trabalhar com a sua variável de resposta, você não quer perder a identidade dessa variável de resposta, né? E aí complica, porque você então tem que partir para os testes não paramétricos, não tem jeito. Então essa distribuição é um artigo científico que a ideia era estudar a ausência e a presença de um pássaro lá do Nepal como função de cinco variáveis independentes do meio ambiente lá, né? Então, essa é a distribuição que a gente chama de regressão logística, em que aqui a variável dependente é uma probabilidade com esse aspecto aí, né? Então, B e I são parâmetros do meu modelo, que obviamente eu tenho dados experimentais, os X são as variáveis independentes, que lá era do meio ambiente. Eu estimo esses parâmetros sabendo a probabilidade. Ah, teve uma probabilidade de encontrar aquele pássaro quando as condições eram tais. Então, eu monto essa planilha e determino quais são esses fatores. Aqui, eu já venho para mais de uma variável dependente e mais de uma independente. Então, o equivalente à regressão múltipla é a correlação canônica, né? Que a gente trabalha, em vez de ter uma equação apenas, eu tenho várias equações. Análise de variância MANOVA, né? Então, é a ANOVA aplicada para o M aí é de multivariate. Então, eu tenho mais de uma variável dependente. Suponha que existam três grupos de consumidores. Um que está disposto a comprar o produto e que gosta do sabor do produto. Outro que não está disposto a comprar o produto, mas que gosta do produto. E um terceiro grupo que não está disposto a comprar e não gosta do produto. Então, o objetivo é saber como os três grupos se diferenciam com relação às variáveis independentes, que sou eu que escolho,
e identificar uma equação de previsão, uma regra de classificação que diga assim, olha, você fica no grupo A, no B e no C. Então essa regra é criada, é uma equação matemática em função das variáveis independentes que eu escolha. Se eu escolher variáveis independentes erradas, sei lá, outras variáveis independentes, a regra muda, a conclusão pode ser outra. Mas quem define as variáveis sou eu. Eu quero estudar essas regras de classificação em função dessas variáveis independentes, certo? Então eu vou escolher baseado em alguma coisa. Eu tenho que conhecer o que é que eu quero. Senão eu procuro na literatura para ver quem já estudou isso e o que que está propondo. Bom, agora a gente viria para a parte de métodos de interdependência. Então, análise de componentes principais, variáveis métricas. Então, isso aqui a gente vai ver em detalhe. A obtenção de componentes principais, né, que é o bastante utilizado, que eu vou comentar em detalhes aqui. Então, o objetivo é combinar, é reduzir, sempre é reduzir o número de variáveis, certo? Sempre. Então, obtenção de combinações interpretáveis das variáveis, descrição e entendimento da estrutura de correlação das variáveis, redução da dimensão do sistema e confirmar os grupos de análise de agrupamentos, que análise de cluster. Pronto. Análise de fatores. Análise de fatores parece muito com o componente principal, só que ela é mais utilizada para a parte de... Começou, na verdade, com isso, a parte de psicologia. Então, suponha que as variáveis notas dos alunos e as disciplinas matemática, química, história, inglês e francês. O objetivo é descobrir quais fatores são responsáveis pela correlação existente entre as notas dos cursos. Então, será que existe uma relação entre essas notas em função de variáveis que eu determino? Comportamento do aluno, se ele... proveniência, sei lá, milhões de coisas que eu posso pensar. Então, essa é uma técnica que reduz o número de variáveis, assim como componentes principais. Ela identifica grupos ou cluster, assim como componentes principais, de modo que correlações das variáveis dentro de cada grupo sejam maiores que correlações de variáveis entre os grupos, que é a ideia de cluster, né? Então, análise de agrupamentos, que é outra coisa bastante utilizada em taxonomia, né? Os biólogos, uma vez uma pesquisadora da Fiocruz, que era para classificar vírus, né? Em função de... eu seleciono, como é que eu quero classificar? Quais são os critérios que eu acho importante para classificar? Se eu furar qualquer um que possa interessar, eu posso furar minha análise de agrupamento, sem dúvida. Então eu tenho que ter muita consciência de todas as variáveis que eu quero utilizar. Se eu esquecer de alguma, volto a dizer, pode mudar a minha conclusão, certo? Então eu devo considerar todas possíveis. E as que forem similares, porque a ideia é, uma variável, eu estou dizendo que eu tenho uma variável X, outra variável Y, mas essa X e Y, no fundo, podem me levar à mesma resposta, certo? Então, para que eu vou considerar X e Y? Basta eu considerar X ou Y. Mas como é que eu sei que vai levar a mesma resposta? Quando eu tenho uma, duas, vá lá. Mas quando eu tenho muitas variáveis, dezenas de variáveis, é muito complicado. Então, eu tenho que ter uma técnica para me ajudar a chegar a essa conclusão. Então, essa técnica é, por exemplo, análise de agrupamento, componentes principais, análise de fatores. Então, na análise de agrupamento, meu objetivo é, não é reduzir o número de variáveis, e sim agrupar. Ver o seguinte, será que existem conjuntos que podem ficar, na hora que vocês fazem um cromatograma, eu estou falando cromatograma porque eu sei que aqui não é todo mundo de química, né? Tem gente de alimentos? Não, não tem não, né? De alimentos não tem não. De química, né? Então, para você, porque como me procuram para isso, é por isso que eu estou insistindo no cromatograma. Vem aquele bando de pico, mas muitos picos representam, por exemplo, determinada função, né, orgânica, que você tem a função química, etc. Então, você pode querer juntar esses vários componentes em determinados grupos. Procedência, teve... como é a menina Carol, mas...
Poxa, esqueci o nome dela, que foi lá, que era do campo, o campo de petróleo, o óleo proveniente de campos diferentes, né? Então você pode verificar que aquele óleo você agrupou de tal forma que eu sei que ele veio da bacia de não sei de onde, da bacia de Campos, da bacia de Santos, da bacia e assim vai. Então, a minha preocupação é juntar seguindo determinados critérios. Análise e correspondência. Isso aqui, no fundo, é aquela tabela de contingência que a gente tem, né? A gente tem dados tabelados de produtos PA, PB, PC, PD. Aqui são pessoas, né, de faixas etárias diferentes. Quantas pessoas compram o produto A, B, C, etc. E você faz um estudo de probabilidade de saber onde que uma pessoa gostando daquilo, tendo aquela idade, vai cair. Então, essa análise de correspondência, que não é muito usado aqui pra gente, não. É mais para quem trabalha com a parte de humanas. Bom, algumas técnicas de análise multivariada. Então, análise discriminante. Os dados precisam obedecer à distribuição normal, certo? Se não obedecer, eu vou para a regressão logística. Exemplo, diferenciar tipos de íris nas flores, né, baseando-se no comprimento e altura das sépalas e pétalas. Né, aquele cálice da flor tem a sépala. Então, esse é um arquivo do Estatística. A gente tem aqui dados experimentais, em que aqui, essas são as variáveis independentes e essa aqui é a variável de resposta, a variável dependente. Eu tenho três tipos diferentes da flor. E eu não vou entrar em detalhes aqui do método, claro, como é que eu faço, mas eu quero apenas ver o que tipo de informação que a gente pode tirar. Existe um teste que a gente faz, um teste de Wilks, e que eu comparo valores do teste de Wilks com uma tabela, quer dizer, com os dados experimentais. Então, isso aqui é o que a gente chama do P-level, ou a gente, tudo em estatística, parte de teste de hipóteses. Então, o teste, a hipótese é esse fator ou essa variável independente não é importante para o meu estudo. Então, aquilo ali é a probabilidade de eu rejeitar essa hipótese nula, certo? Então, quando isso aqui é, não quero entrar muito em detalhes aí do conceito, mas existe uma probabilidade de 2,5% de eu estar errada ao afirmar que essa propriedade, essa variável é importante para o meu estudo. Ou seja, eu estou rejeitando a hipótese nula que diz que essa variável não é importante para o meu estudo. Com isso, eu concluo que o comprimento da sépala é uma variável importante para eu estudar a diferença entre aqueles três tipos de íris, certo? Então, essa é uma variável que está fazendo a diferença. Ela é uma variável que está servindo para diferenciar os três tipos de íris. E ela deve continuar, todas quatro, na verdade. E eu posso dizer, até pelo valor, deixa eu ver aqui que vai ter um valor melhor. Aqui o que eu vejo? Isso é como se fosse um coeficiente de correlação, R, não R2, R, que diz o seguinte, que o comprimento da pétala é o que tem o maior coeficiente, certo? Então, se ele tem o maior, significa dizer que essa é a variável que é mais importante para discriminar entre os grupos das três íris. Essa é a segunda, essa é a terceira, essa é a quarta. Então, essa variável é super importante. Então, ela vai fazer, está fazendo a diferença mais do que as outras, bem mais. Então, eu tenho que ter certeza até na medida dela, porque ela é que vai diferenciar os grupos, certo? Então, isso aqui, é só para dizer que essas quatro, essa,
eu não falei ainda de componentes principais, por isso que eu não quero chamar a atenção. Mas eu, basta um termo para representar tudo, não vou falar nisso. Então aqui tem um gráfico que é bastante interessante, que mostra o seguinte, a perfeita separação entre os três tipos de íris. Ou seja, essas quatro variáveis independentes que eu escolhi para discriminar meus grupos foram eficientes, certo? Poderia haver alguma junção ali? Poderia, mas pouca. Mas ali ela foi tão eficiente que ela separou bem direitinho. Tá certo? Então eu, se vou fazer isso para no meu estudo, eu preciso saber que variáveis são importantes. A que não tivesse sido importante, eu não preciso nem mais me preocupar com ela. Aqui aquele número, aquele que eu disse que era uma probabilidade, aquele número der algo maior do que 10%, 0,1, então significa que aquela variável não foi importante para discriminar os tipos de íris, certo? Então eu não preciso me preocupar com ela. Bom, um outro exemplo aqui é separar amostras de sangue de peixe de um grupo saudável, um grupo afetado por uma doença e outro tratado com ozônio. Então aqui vocês podem querer, eu não sei o que que vocês vão trabalhar, mas vocês podem ter interesse em separar em grupos. Você faz um procedimento, você tem o grupo controle, você tem o grupo que você não tratou nada e o grupo que você alterou, certo? Alguma coisa. Você propôs um mecanismo para resolver um problema e aí você quer comparar esses três, quer separar esses três grupos. Então, um modelo matemático com um número reduzido de variáveis foi obtido com capacidade de previsão. Então, esse é um artigo da literatura que eu peguei, né? Então, foram 30 tilápias. Aqui tem uma coisinha que eu não gostei nesse artigo, mas eu resolvi colocar para chamar a atenção de vocês. Grupo saudável, ele pegou 120 tilápias e pegou 30 do grupo doente e 30 do grupo tratado com ozônio. Por que que eu não gostei? Porque eu tenho 120 num grupo e 30 nos demais. Eu tenho algo desbalanceado. Então eu estou com... Obviamente o desvio padrão desse grupo aqui é bem menor, porque eu tenho um número de pontos muito maior, tá certo? Eu não gosto disso, eu prefiro fazer o mesmo número para todas, para não ser tendenciosa. Em estatística é algo fundamental, eu não posso ser tendenciosa, certo? Para não ser tendenciosa, eu tenho que usar o mesmo número de pontos. Às vezes a gente perde um ou outro, etc. Mas aqui a diferença é gigantesca. 120 para 30, 30. Né? Então isso... Mas tudo bem, eu vou em frente. Então, grupo de confirmação do modelo matemático discriminante. Bom, obviamente, não acredito que alguém esteja lendo aí, mas a ideia aqui é o seguinte, a gente tem 23 variáveis, está aqui todas as variáveis, e aqui estão os valores, os números entre parênteses são os desvios padrão, né? Então, tá aí, são 23 variáveis, né? Então, ele colocou num fator 1 e 2, que daqui a pouco vocês entendem esse fator 1 e 2, mas notem que existiu alguma sobreposição entre, aqui olha, o grupo saudável, os pontos estão aqui predominantemente, mas tem alguns por aqui. O grupo que tinha doença está aqui, bem separado, e o grupo tratado com ozônio está aqui, mas ainda tem os pontos a colar, tá certo? Mas houve uma boa discriminação. Certo? Entre esses, usando 23, ele chama parâmetros, eu não gosto, eu chamo de variáveis, são 23 variáveis. Agora, ele resolveu usar 9 variáveis, ele eliminou muitas. E ele chegou à conclusão que mesmo com um número menor de variáveis, ele conseguiu discriminar os três grupos, certo? Isso é possível. Como que ele fez isso? Ele viu a significância estatística, como eu mostrei aqui para vocês. Significância estatística, ele viu que algumas variáveis não tinham significância estatística, como aquela probabilidade estava vermelhinha, o número era algo maior do que 10%. Então ele eliminou. Então ele conseguiu de 23 apenas 9. Por isso que eu digo, pensem em todas as variáveis possíveis e coloquem lá. Vai ter que fazer mais experimentos? Vai ter. Mas em compensação você vai ter mais certeza que o que você vai chegar ao final tá de acordo, tá correto. O que não for significante, cai fora. Não tem problema nenhum. Você consegue provar. Né? Bom,
aqui para análise e agrupamento. Então tá aí os resultados. Eu não sei se isso é de cromatógrafo ou de algum outro equipamento, mas a ideia, 16 amostras, isso é um artigo chinês que tem essa medicina oriental, 16 amostras de plantas dessa planta aí, ele extraiu componentes e tem aí os vários picos. Tá aí, essa tabela no fundo, ela é ao contrário, estava assim no artigo, mas para eu alimentar o pacote, eu alimento ao contrário. Eu tenho 16 amostras e eu peguei 40 picos diferentes, certo? Isso aqui tem ali esse é o TR, né? Minutos. Ali tem as amostras, né? ZY1, são os tipos de amostras. Então foram 16 amostras para 40 picos, né? Cada pico desse representa um composto. Bom, e aí foi feita a abordagem de análise de agrupamento. Então, o nome desse gráfico, que pode ser horizontal ou vertical, se chama, é assim mesmo, dendrograma. Esse R aí no meio, mas tá certo. Então, ele conseguiu verificar que esse gráfico dá pra gente? Ele vai agrupando de acordo com similaridades. Seguindo aquelas 40 picos, né? Então ele tentou agrupar 16 amostras, pegando aqueles 40 picos, e ele agrupou de tal forma que ele disse o seguinte: essas amostras aqui, ó, têm valores muito próximos, ficaram juntas. Essas aqui, essas. Só que essa daqui, esses grupos daqui, puderam ficar juntos também. Que ficou junto com esse? Esse já ficou junto com aquele. Esse ficou junto com esse em último grau, né? A gente vai crescendo. E aí, isso aqui, essa escala é uma distância de proximidade dos grupos. O critério que usa é aqueles grupos que as amostras que ficam em um mesmo grupo têm uma variância mínima entre eles e tem uma variância máxima. Em inglês tem essa coisa de falar o between e within, né? Então, o que a gente busca é dentro do grupo, né? É o que a gente chama do within. Eu quero a menor variância dentro de cada grupo. E entre os grupos, eu quero a maior variância, né? Para eles serem bem diferentes entre si. Mas os elementos dentro do grupo têm a menor variância e os entre os grupos é a maior variância. Então eu vou fazendo usando a técnica de análise e agrupamento e chego a isso aqui. Então essa distância, quanto mais longe eu estiver aqui, maior é a distância, mais os grupos estão afastados. Então eu é que escolho onde eu quero parar. Eu é que digo, mais ou menos, né? Quantos grupos eu quero formar. Se eu fizer, olha, se eu cortar aqui, quantos grupos eu vou ter? A linha cortou aqui, então eu pego todo esse grupo e pego mais esse aqui. Eu não separei muito, não é verdade? Se eu pegar uma distância aqui, ó, eu vou ficar com quantos grupos? Esse grupo aqui, mais esse grupo e esse grupo grandão. Pô, ainda tá muito, eu quero separar mais isso aqui. Aí vou, pego aqui, e aí eu já fico com esse grupo, esse daqui, esse. Quem vai dizer isso? Somos nós. Baseando em quê? Eu vou ver o que que faz sentido também. Eu tenho que ter um conhecimento. Então eu vejo que se eu vier muito para cá, eu vou ficar com grupos, vou segregar muito, que não precisa. Eu posso ver uma lógica, não, faz sentido. Isso quando a moça lá da Fiocruz, né, a pesquisadora, chegou, ela teve que sentar junto. Eu digo, vamos, eu gerei e agora vamos raciocinar. Então ela junto de mim viu o que, que fazia sentido, onde que eu ia colocar o corte para dizer quantos grupos. Existe uma outra maneira de análise e agrupamento que eu também digo assim, eu quero tantos grupos, eu fiz essa abordagem, identifiquei mais ou menos quantos grupos eu tenho, aí eu vou para outra abordagem e digo, eu quero tantos grupos, e me diga quais são os componentes de cada grupo ou de cada cluster. Então, o programa também diz pra gente, certo? Então, isso aí é fácil quando a gente tem um pacote. Quando a gente tem que fazer à mão, aí é muito trabalhoso, porque a gente tem que trabalhar o tempo todo com matriz, e às vezes tem que inverter matriz, e aí complica.
Então, análise de componentes principais. Então, análise de componentes principais é uma técnica estatística que transforma linearmente um conjunto de P variáveis em um novo conjunto com um número menor K de variáveis não correlacionadas que explicam uma parcela substancial das informações do conjunto original. Então, isso aqui é algo que é muito, muito utilizado na química porque, e várias outras coisas, mas química é porque eu estou aqui, né? Então, eu tenho muitas variáveis, ou seja, cada pico do cromatograma é uma variável. Eu quero reduzir isso aí. Então, para eu descrever 100% dessas N variáveis, P variáveis que eu estou chamando ali, eu tenho que usar P variáveis. Mas não faz sentido. Se eu quero propor uma técnica para diminuir o número de variáveis, eu tenho que tentar representar o máximo possível da variância com um número menor de variáveis. Então, essas variáveis eu chamo de componentes principais. E esses componentes principais, eu tenho o primeiro, o segundo, o terceiro, etc., até chegar ao piésimo, que não me interessa, o piésimo, porque são todas as variáveis, tá certo? O que é ideal? Vamos supor, 40, aquele exemplo lá, 40 variáveis, eu reduzi idealmente para duas variáveis, estaria bom demais, ou seja, dois componentes principais. Como é uma redução danada. Eu disse 40 passar para 2 é muito. É possível? É claro que é possível. Eu vou perder precisão? Claro que vai perder precisão, né? Mas é o jeito, né? Se a gente quiser reduzir o número de variáveis. E eu preciso reduzir tanto assim, é bom, porque aí eu fico com um gráfico apenas para descrever duas variáveis, como a gente vai ver aqui, né? Então, outra coisa importantíssima é que essas novas variáveis, que eu chamo de componentes principais, essas novas variáveis não são correlacionadas, o que é muito bom, elas são independentes. Uma não tem correlação com a outra, certo? Então, as P variáveis originais são transformadas em P variáveis. Oi, P e P eu não reduzi nada? Eu não reduzo nada. Por enquanto, eu transformo variáveis que são correlacionadas em novas variáveis que não são correlacionadas. E quem vai decidir se eu quero escolher P ou menos sou eu, mas é óbvio que eu vou escolher menos, porque esse é o meu objetivo de usar componentes principais. Né? Então, a primeira componente principal, ou o primeiro componente principal, eu não tenho aí a certeza de se é feminino ou masculino, uns dizem que masculino ou feminino, eu não consultei minhas colegas lá de letras para saber, mas, bom, eu digo que ela é a mais importante porque ela explica a maior parcela da variância do meu conjunto original de dados. Então, eu vou, o segundo componente principal mais importante, porque ela explica a segunda parcela da variância. E assim vai. Então eu vou, componentes principais, obter combinações interpretáveis de variáveis. Por que interpretáveis? Vocês vão ver, porque essa nova variável vai englobar tantas variáveis do conjunto original. E o que essa nova variável representa? A outra era o pico correspondente àquele composto, a outra era o pico ao outro. Como é que eu posso juntar tudo isso numa variável apenas? Eu tenho que saber interpretar. Eu vou descrever e entender a estrutura das correlações das variáveis, eu vou reduzir a dimensão dos dados e eu vou confirmar a análise e agrupamentos, porque assim como o planejamento de bônus eu tenho um modelo matemático, na análise de componentes principais de bônus eu tenho análise e agrupamento também. Bom, vamos lá. O intuito da análise é resumir o padrão de correlação entre as variáveis e muitas vezes é possível chegar a conjuntos não correlacionados de variáveis, de modo que surjam alguns agrupamentos. Algebricamente, a gente tem duas interpretações, algébrica e geométrica, né? Algebricamente, componentes principais são combinações lineares das variáveis originais. Geometricamente, o que a gente faz é, os componentes principais são as coordenadas dos pontos amostrais em um sistema de eixos obtido pela rotação do sistema original de eixos, na direção da máxima variabilidade dos dados. Então, eu vou buscar, meu objetivo é, com um conjunto menor de variáveis, descrever a máxima variabilidade do conjunto original. Análise de componentes principais depende somente da matriz de covariância ou da de correlação.
não exige qualquer suposição sobre a forma da distribuição multivariada dessas variáveis, o que é algo importante. Significa dizer que eu não preciso partir de uma distribuição normal. Isso é ótimo. Eu, no análise de agrupamento, eu esqueci de falar uma coisa importantíssima. Antes de eu ter o meu conjunto de dados, para fazer análise de agrupamento, análise de cluster, é importantíssimo, fundamental, eu normalizar o meu conjunto de dados. O que é que eu quero dizer com isso? Eu vou juntar, são variáveis diferentes, temperatura, concentração, sei lá mais o que for, vazão, o que for, que tem ordens de grandeza muito diferentes entre si. Então eu tenho que tratar tudo com o mesmo peso, porque a variável que tem o maior valor vai puxar para ela, certo? Então, todas as variáveis precisam ter o mesmo peso. Então, eu preciso normalizar o meu conjunto de dados. Existem formas diferentes de normalizar. O que a forma padrão é eu transformar a minha variável na variável normal padrão, que é aquele Z. Vocês lembram disso? Vocês fizeram estatística? Então, tem a variável normal padrão, que é assim. Variável normal padrão é x menos o valor médio, na verdade, no fundo é z, x menos mi sigma, certo? Se for de um conjunto amostral, é o x barra aqui, é o x barra aqui. É, mi é a média da população, sigma x é o erro padrão da população. Esse sigma x barra é o desvio padrão da população, dividido por n raiz de n. Por raiz de n, n é o tamanho da amostra, né? Então, eu normalizo todo o meu conjunto de dados por aqui. Então, todos vão ficar variando menos 2 a mais 2, mais ou menos é esse o valor. Então, aqui na componentes principais, eu também tenho que fazer a mesma coisa. Mas, como eu trabalho com matriz, se eu trabalhar com matriz de correlação, no fundo, o que eu estou fazendo é normalizar o meu conjunto de dados. Então, trabalhando com matriz de correlação, eu não preciso me preocupar em normalizar, porque essa normalização vem automaticamente na matriz de correlação. Quando eu trabalho com matriz de covariância, aí sim, é que eu preciso... não é bom. Então, se eu trabalho com matriz de covariância, o resultado não vai dar certo. Eu tenho que trabalhar... posso trabalhar com covariância, mas normalizando antes o conjunto de dados. O que, obviamente, vai dar a mesma coisa na matriz de correlação, certo? Então, moral da história, ou eu padronizo meu conjunto de dados e trabalho com a matriz de covariância, ou eu não me preocupo em normalizar o conjunto de dados e trabalho com a matriz de correlação. Isso para componentes principais. Bom, se a normalidade existe, a análise é engrandecida. Se não, ela ainda vale a pena. As coordenadas das observações com relação a cada um dos eixos fornecem os valores das novas variáveis. Os novos eixos ou as novas variáveis são chamadas de componentes principais e os valores das novas variáveis são chamados de scores. Bom, se fala assim score, mas é um novo valor, certo? Você tinha que o pico, o teor daquele componente era esse valor, do outro componente era esse valor, isso não vai mais existir. O que, que vai existir? O componente principal que vai ter um determinado valor. É esse valor que a gente está chamando de score. Então, cada variável nova é uma combinação linear das variáveis originais. A primeira variável nova é responsável pela maior variância, aquilo que a gente já falou. A segunda pela segunda e assim por diante, certo? As P novas variáveis não são correlacionadas. Então, só para que vocês entendam, eu gero um conjunto de P equações em que aqui o xão é a variável original e o xzinho é o componente principal. Isso aqui são os pesos, são os coeficientes do meu modelo, são os parâmetros do meu modelo. Que, na verdade, isso aqui são os vetores característicos, mas no método que a gente faz, mas não precisa. Então, o nosso objetivo é determinar esses coeficientes que relacionem as variáveis antigas aos componentes principais, certo? Então, o método consiste em fazer isso. Eu posso ir por covariância ou por correlação, como eu já falei aqui. Correlação é o indicado. E esses pesos, né, como eu falei, são os vetores característicos
da matriz de covariância das variáveis originais. Então não adianta eu ficar dando detalhes disso, porque parece que é algo difícil, não é nada, é fácil para burro. Tranquilo. Então aqui tem um exemplo bem simplesinho de pão, hambúrguer, leite, laranja e tomate. Esses são preços desses cinco produtos nas cidades do Brasil. Né? Então o que, que eu quero? Eu quero reduzir esse número de... que são poucos, né? Cinco variáveis, um número realmente muito baixo. Então existe uma maneira de saber quantos componentes principais a gente tem interesse. Então, esse é o script plot que a gente chama, que esse alto valor, ou valor característico, deve ser um número maior do que um. Então o que é isso aqui? Isso significa quantos por cento que, se eu utilizar um componente principal, de 5, eu estou reduzindo para 1. Eu vou descrever apenas 48,45% da variância do conjunto total, com 5 variáveis. Está baixo? Está baixo. Aí eu vou para o segundo componente principal. Essa soma aqui já vai dar um número razoável. Vocês estão vendo que cai assim e depois a tendência é ficar mais suave. Então eu estou vendo que esse valor é acima de 1. É outro critério chamado critério de Kaiser, que valores característicos maiores do que 1 correspondem, se eu tenho dois valores característicos maiores do que 1, eu devo trabalhar com dois componentes principais, certo? Essa é uma das regras. Outro que diz também que é a variância dos componentes principais deve ser algo maior do que 70%, pelo menos, né? É outro critério. Então aqui tem os famosos loadings, que também não tem tradução. Uma vez eu vi uma que eu gostei, mas eu esqueci qual era. Então estou falando loadings. Não é carregamento, não é nada disso. Mas esse aqui é o coeficiente de correlação. Eu gerei, eram 5 variáveis. Eu vou gerar 5 fatores. Só que eu não vou usar os 5 fatores, porque senão eu não fiz nada, não reduzi nada, certo? Aí eu olho o seguinte, pão está bastante bem correlacionado com o fator 1. Então isso é um índice de correlação. E o negativo significa que está correlacionado negativamente. Então, aqui eu sei o seguinte, olha, pão, hambúrguer e tomate, que são os maiores acima de 0,7, eu considero que está bem correlacionado. Abaixo, eu considero que não está bom. Então eu vejo que essas três variáveis estão muito bem representadas pelo fator principal 1. A gente tinha visto pelos dois critérios, tanto 70% como do alto valor, o valor característico maior que 1, eu precisaria de 2, né? Então o componente principal 2 está explicando muito bem laranja, certo? Então eu vejo que o leite está bem explicado pelo componente principal 3. Mas o componente principal 3 eu não queria usar, porque eu já fico com 3. Qual a dificuldade de ter 3? Dificuldade de ter 3, eu vou voltar um pouquinho aqui, é porque eu preciso fazer esse gráfico clássico, fator 1, fator 2, se eu tiver 3, eu tenho que fazer fator 1, fator 3, fator 2, fator 3. Então, se eu puder explicar tudo com dois fatores, ótimo. Eu volto a tabela lá. Então, aqui eu coloco e vejo o quê? Eu vejo que... Isso é clássico, é de menos 1 a 1, porque é o coeficiente de correlação, que só varia de menos 1 a 1, menos 1 a 1. Só com esse gráfico aqui, eu consigo interpretar a tabela e vice-versa, né? Ninguém nunca trabalha com tabela em trabalhos que a gente publica. Sempre que colocar gráfico é melhor, porque a pessoa bate o olho e vê logo, né? Então, aqui eu estou vendo claramente que o quê? Tudo que estiver próximo do menos 1 é porque esse fator está explicando. Se tiver próximo do zero desse, esse fator não está explicando. Então eu bato o olho aqui, estou vendo o quê? Ó, hambúrguer, pão, tomate estão bem explicados aqui. Laranja está longe do menos 1 do fator 1 e está perto do 1 do fator 2. Então laranja está bem explicado pelo fator 2. Leite não está nem lá nem cá. Estão vendo que ele está no meio? Leite é o fator 3, né, que a gente viu. Então se eu considerar que leite é uma variável importante que tem que ficar no meu conjunto de dados, eu tenho que usar 3 componentes principais.
certo? Se não, o leite pode cair fora. Então, voltar um pouquinho aqui. E essa tabela são os scores, mas olha só, isso é a contribuição. Aqui é algo importante, eu quero saber qual é a cidade ou quais as cidades que estão contribuindo mais para cada fator. Então, eu vejo o fator 1. Então, no caso, depois a gente vai ver um aplicado para vocês. Está acabando. Aí, Goiânia é a cidade que está contribuindo mais com esse fator 1. Por quê? O fator 1 está englobando quem? Tomate, hambúrguer e pão, não é isso? Então, esse é índice de preço. Então, Goiânia é uma cidade lá de Pernambuco. Goiânia é a cidade que está contribuindo mais com 1, porque certamente ela tem preços maiores desses três produtos que estão representados pelo fator 1. Depois vem Porto Alegre. Lá, as duas setas vermelhinhas são as cidades responsáveis pelo fator 2. E assim vai. Então, o outro gráfico, como eu disse, é o bônus, esse aí de PCA, que é análise de cluster. Aqui tem grupos que foram identificados. E o que, que esses grupos têm de característica? Então, eu vou aqui, são os scores de cada fator. E o que, que eles têm de característica? Eu fui buscar, eu identifiquei esses grupos, aí eu fui buscar. Mas peraí, lá no meu conjunto de dados, por que eles se juntaram assim? Né? Então eu fiz a análise por cluster também, ó, esse gráfico, e identifiquei os 5 grupos. Então eu vi que o primeiro grupo, Natal, Fortaleza, Campinas, lá, são cidades que têm preço médio nos itens não frutíferos, componente principal 1. Aí tem uma forçação de barra, porque tomate é considerado frutífero, né? É uma fruta, né? Mas está ali também. E altos preços nos itens frutíferos, que foi o componente principal. Ana e Porto Alegre, cidades que têm alto preço nos itens não frutíferos. Então, isso é a maneira de interpretar esses grupos que vocês também têm que fazer. Por que eu juntei ali? Não é? Tem que ter uma razão para eu ter juntado dessa forma. Aí a gente vai, volta para o arquivo de dados originais e tenta verificar por que, que eles se juntaram. Então, tem um estudo que a gente tem que fazer, um estudo que depende da gente, do conhecimento que a gente tem. Então, aplicando em Porto Alegre, cidade que tem alto preço nos itens não frutíferos. Então, isso é a maneira de interpretar esses grupos que vocês também têm que fazer. Por que eu juntei ali? Tem que ter uma razão para eu ter juntado dessa forma. Aí a gente vai, volta para o arquivo de dados originais e tenta verificar por que, que eles se juntaram. Então, tem um estudo que a gente tem que fazer, um estudo que depende da gente, do conhecimento que a gente tem. Então, aplicando aí, no caso, nesse artigo que eu peguei, análise de compostos do córtex, que é a casca da raiz dessa planta aí. Então, eles extraíram 24 componentes, né? Então, são todos esses nomes aí. Então, eu fiz olha só, essa análise não está igual à do artigo, por quê? Eu tentei fazer, mas não dava não, bater tudo isso aí, não sei quantas amostras no arquivo, aí eu fiquei com, não é preguiça não, faltou tempo mesmo de bater tudinho. Então eu vou colocar o que eu fiz só para que vocês tenham ideia e vou depois botar do artigo, tá? Minha intenção era, mas sabe, chegou já era muito tarde, aí os números atrapalhavam assim, e então eu fiz só um pouquinho. Então, porque não dava para... Porque ele coloca tudo... Se ele colocasse separadinho, eu conseguiria copiar do artigo e jogar no meu arquivo de dados. Mas não tava tudo numa coluna só. Aí deu zebra. Então, aqui o componente principal, olha lá. Quantos componentes principais vocês escolheriam, olhando para esse gráfico? Quantos são maiores do que um? Um, dois... Três, esse aqui tá aqui abaixo, né? Tá quase lá, mas tá abaixo. Bom, por aqui a gente escolheria 3, né? Por aqui eu só fiz 6, por isso só aparecem 6 ali. Em vez de... seriam 24, né? Mas eu parei no 6º. Então, por aqui, o que que vocês chegariam à conclusão? Cada um desse aqui é o componente principal 1, 2, 3, 4. Então a gente viu que precisaria de 3, quase 4, não foi? Então aqui o que a gente chegaria à conclusão? Variável 2,
Variável 2 é um daqueles compostos, daqueles 24 compostos, certo? Tá bem explicado pelo componente 1. Bem explicado. Esse não. Então eu teria 1, 2, 3, 4, 5, certo? Pelo componente 2, 1, posso dizer esse, 2, 2. Pelo componente 3, esse, que mais? Só, né? O componente 4, na verdade, não está explicando ninguém bem, tá? Ninguém. Então, eu utilizaria 3 componentes principais, certo? E aqui tem o gráfico. 1 versus 2. Nota que a variável 4, olha lá, não está sendo explicada nem pelo 1 nem pelo 2. Aqui eu já tenho o 1 com 3. Esse aqui é quantos por cento da variância o componente 1 consegue explicar. Esse aqui, quantos por cento da variância, o componente 3, sozinho, ele sozinho. E assim vai. Então a variável 4, olha lá, está muito bem explicada pelo componente 3, certo? E aqui é do artigo que eu peguei na literatura. Isso aqui são os scores. Como é que eu sei que são os scores? Pelos valores. Porque se fosse o componente principal, se fosse os loadings, aqui seria quanto? Menos 1 mais 1, né? Então são os scores que ele identificou. E com os scores é que eu identifico os grupos. Com os loadings eu identifico quantos componentes principais e quem está descrevendo o quê. Entendeu? Então ele identificou aqui esses 4 grupos. Então essa era a planta proveniente dos adulterantes e aqui eram plantas provenientes dessas províncias aí, né? Ele conseguiu identificar pelos compostos, 24 compostos que ele analisou das plantas provenientes dessas províncias daí. Então, conclusão, faça o curso de análise multivariada. Bom, o nome é assim, aplicado à indústria de alimentos, eu quis dizer, porque o nome da disciplina é assim. E, obviamente, agradecer a todo mundo aí que me chamou. E tem muito mais coisa para falar? Claro que tem, mas não ia dar tempo. Então, eu só falei das mais importantes que são usadas para vocês. Espero que eu tenha entendido. E podem perguntar. É isso? Eu fico esperando você...